tentou entrar. Primeiro parece que não autorizar, mas aí chegou uma autoridade do porto e negou a entrada. Animal machucado, não consegue levantar. Ele tentou agora, não conseguiu. Deve ter quebrado a perna no transporte. Completamente cobertos de fezes. Olha lá, tentando de novo. Fala, grande. Oi? Estão vindo a caminho. Vou falar pro senhor se a gente vai colocar o rápido. Tá. Porque eles vão abordar o senhor e vão pedir autorização. E como o senhor não tem, o senhor vai ter que ir para a delegacia para esclarecer isso. Tá bom. Obrigado. Conta pra gente onde é que tá vindo. Onde é que tá vindo os animais? A origem desse gado é do Rio Grande do Sul. A maioria deles vem de Santiago, São Borja. Aí eles saem do estado do Rio Grande do Sul, vêm pro estado de São Paulo, onde dá uma quarentena. Aí depois dessa quarentena fecha, aí eles se deslocam de São Paulo até aqui o porto. Mas só hoje eles estão viajando há quanto tempo já? Hoje há 600 quilômetros. Saiu às 4 da manhã, você falou? Aí você vem dando um descanso e tal. Mas é um gado muito forte, a raça dele é boa demais. E agora vão de navio, hein? Agora é bom. Você autoriza usar essa imagem aqui? Sim. Tá bom. Obrigado.